Inclusive, como a gente falou, o jogo do Paraná vai ser mostrado, né? Vai estar aqui no DAZN. Todos nós temos DAZN já, gente. Isso é o futuro, gente. É que ela não precisa mais estar lá em casa, preso, pra você assistir um jogo. Exatamente. Isso que é legal. É isso aí. Não precisa ficar assistindo o Flamengo na Globo, não precisa mais. Coloca a escalação do Paraná Clube aí, ó. Vamos lá. Ó, a escalação do Paraná. O Alisson no gol, Fabrício e Thales os zagueiros, Paulo Henrique e Juninho os laterais, Caio e Carlos Dias os volantes, o Robson no meio, Marcelo nas pontas com o Thiago Alves e o Rodrigo Rodrigues é o centroavante do Paraná Clube. Pra cima do Operário de Ponta Grossa.